Olá a todos, estamos em Parachate Pekudê, a última parasha, de Nossa parasha fala especialmente sobre toda a construção do Mishkan. Depois de Parachate Teruma, Parachate Tzavé foi ordenado fazer o Mishkan, aqui está falando sobre que o Am Israel fez de fato o Mishkan. A gente vai tentar entender por que precisava repetir verdade. Essa parashah é especial para que o Am Israel fez o Mishkan. Poderia falar, Hashem ordenou, e o povo de Israel fez. Mas há uma parasha destacar tanto sobre tudo que o Am Israel construiu, doou e tudo isso. Porque era tão importante? Então, Besant Hashem, vamos ver, vamos começar com o primeiro passo. Fala-se assim, o passuk, ele é pecudei a Mishkan, Mishkan Haidut. São a contagem das doações do ouro, prata, bronze que disso foi construído um Mishkan aí tem escrito Mishkan aí, duas vezes Mishkan e aqui tem um Rashi muito interessante fala Rashi, tem aqui uma coisa escondida duas vezes Mishkan e dois betamikdash que foram destruídos por causa dos pecados do homem isso já pergunta para que colocar isso aqui eles estão construindo, está feliz, está tudo feliz. Por que agora fala sobre a destruição? Fala agora do, Bichlal, do Mikdash? Aqui a gente está é falando do Mishkan. Qual a conexão? Para que colocar aqui a história da destruição do, do templo? Para que? Então, meus amados, vamos dar duas respostas para isso. Primeira coisa... A gente precisa entender a diferença entre o Mishkan, que era uma coisa mais móvel, que ele foi lá montando, desmontando no deserto, e depois, na entrada de Israel, ainda ficou montado lá no lugar chamava Shiloh. É interessante que o Mishkan não foi destruído, não foi queimado como o Betamigdash. Os dois Betamigdash foram queimados, foram destruídos. E a pergunta é: por quê? Qual a diferença entre eles? Porque o Mishkan foi desmontado, mas não foi queimado. E os Betamigdash sim. Por quê? A gente sabe por causa dos pecados. Mas sempre qual é a, a, a diferença entre o Mishkan e os dois Betamigdash? Então ele explica o Rabino Jonathan Sachs, ele explica uma coisa muito, muito forte. Ele fala assim. O Mishkan, o tabernáculo... Essa construção maravilhosa de ouro, de prata, de tecido, tudo que tem. Verdade, a gente pode olhar isso como uma coisa, uma beleza, uma coisa incrível. Mas, do outro lado, se a gente vai para a essência. Qual é a essência de todo o mexicano? Todos esses utensílios maravilhosos. Qual é a essência disso? E a resposta é que a essência disso é o coração do Israel. A boa vontade do Am Israel de querer fazer um lugar para Boreolam. poder residir aqui no mundo. Isso é a essência. Fora parece muito bonito, ouro, prata, tudo isso. Mas a essência é o coração. E aqui a gente pode ver todas as Parashiot fala muito sobre Nediv Lev, doação do coração. Quanto coração foi colocado no Mishkan. o a Jonathan Sacks que tinha tanto coração. É uma essência que não pode queimar. É uma essência que não pode destruir. É uma essência muito, muito forte. Então, por isso que o Mishkan não foi destruído, não foi queimado. Mas sobre o Betamigdash será diferente. A gente pode ver depois, quando o filho de Sholomó que ele queria colocar muitos impostos sobre o povo de Israel. E aí, ele se aconselhou com os velhos, falaram para ele: não faça isso. Se aconselhou com os jovens: fala, todo mundo é rico, pode colocar imposto. E aí, ele vem de Rechavam e está escutando os jovens. E ele coloca impostos e fala: meu pai colocou muitos impostos sobre vocês, eu vou colocar ainda mais impostos. Isso que causou. O povo de Israel se dividiu para Israel e Judá. Israel estava mais longe do Betamigdash. Acabaram de pecar fazendo a das da Tudo que trouxe o exílio e a destruição do Betamigdash. Tudo começou por causa de quê? Dos impostos. Do filho de Shlomo, mas não somente filho de Shlomo. Do Shlomo mesmo. A construção do Betamigdash chegou através de impostos, não através de uma doação. Generosa, não através de coração Foi colocado Forçado Uma coisa que é forçado Não vai resistir para muito tempo O que, é que vai resistir para muito tempo? Alguma coisa que vem do coração Isso que a gente está vendo Por isso que o Betamigdash primeiro foi queimado E também no segundo Betamigdash Muito dinheiro chegou de fora do povo de Israel Não chegou, chegou Do coração do homem Israel já que não chegou com o coração do homem Israel, no final acabou sendo, sendo destruído. A essência de tudo é o coração. Alguém fazendo mitzvah também para a educação dos filhos. A essência não somente se eles fazem o mitzvah ou não, se eles têm coração de fazer os mitzvahs e faz isso de boa vontade. Isso é a essência de tudo. Então, isso que fala o Pasuk. Ele pecude a mishkan, mishkan é são essas doações de ouro, de prata do Mishkan. Aí fala aqui, sim, isso é a diferença entre o Mishkan e o Bet O Mishkan foi quando o coração, não foi destruído, mas o Bet não foi com o coração foi destruído. Isso que vem ensinar para a gente quanto é importante o coração. Isso é por isso que está escrito sobre o Bet -a faz a diferença entre o Mishkan e o Betamigdash um foi feito com o coração ou um não foi feito com o coração segunda explicação aqui porque está falando sobre a decepção do, do Betamigdash como é, entrou tudo isso então verdade se a gente olha esse rumash, a gente pode olhar o povo de Israel até o pecado do bezerro de ouro e o povo de Israel depois do pecado do bezerro de ouro o povo de Israel até o pecado do bezerro de ouro. E está sendo passivo. O início, rumo a parou, faz eles sofrerem. Eles não estão fazendo nada da própria vontade deles. Não estão fazendo iniciativas das coisas deles. Somente seguindo ordem, parou, que está escravizando eles. São passivos. E depois, mais tarde, chega o momento com a Está fazendo milagres abrindo o mar tirando eles do Egito mas ainda o povo de Israel está passivo não está fazendo nada e aí dá para ele comer dá para ele beber dá para ele tudo como um bebê não não faz nada e aí depois dez mandamentos achei em fala com eles estão ainda somente ouvindo todo esse essa essa parte passiva do povo de Israel, infelizmente, causou o pecado do bezerro de ouro. Todo mundo pergunta como poderia ser depois dos 10 mandamentos, pecar assim. Mas o povo de Israel não tinha uma coisa deles. Eles não fizeram nenhuma iniciativa, nenhum esforço, nada, nada. Então, eles são fracos e podem ser influenciados pelo Erev para fazer o pecado do bezerro de ouro. São fracos, não tem nenhuma coisa deles, não tem iniciativa, esforço, não tem nada. E aí chega o Mishkan. O Mishkan, o povo de Israel agora vai doar, vai fazer iniciativas, vai criar, vai fazer uma coisa deles, vai criar a própria vontade, a própria identidade, através da vontade de fazer o bem, de fazer um lugar para Hashem. Identidade não se ganha sozinho, identidade precisa se esforçar para ganhar precisa lutar para ganhar precisa construir para ganhar criar para ganhar identidade isso que precisa uma pessoa que só seguindo não vai, vai perder a identidade dele o povo de Israel através do mexicano está ganhando a identidade através da construção estão ganhando agora eles que fazem por isso era importante depois de dois para que a mora eles fazer Agora tem uma parasha que fala que eles fizeram. Finalmente, no final de Chumashemot, tem uma parasha que fala que o povo de Israel ganha a identidade. Como? Que agora eles que estão fazendo iniciativa. Eles que estão criando. Isso que eu queria falar aqui. Aqui é outro mundo. É por isso que fala o pasuk: Ele é a Mishkan. Agora vocês que deram peco a contagem do dinheiro? Agora vocês que criaram. Aí fala o pastor Mishkan duas vezes. Presta atenção para não fazer pecados, para não perder esse santuário, para não que não vai destruir os da -xot. Tenta ver agora é sua, a obra é sua, você que fez. Não vale a pena destruir. Isso que o pastor quer falar para a gente. Então, também agora a gente vai entender também essa palavra: pecudê contagem. Mas pecudê também a gente viu o Hashem Pacad e Quando Hashem queria dar filhos para Sarah, ele falou: Pacad, o que quer dizer pacad? Ele se lembrou dela, mas pacad vem de como se fosse de ganhar, de nascimento. O povo de Israel agora, depois do, do pecado bezerro de ouro, estão nascendo de novo. Agora eles têm a própria, o próprio Mishkan deles, a própria iniciativa deles, a própria, a, um lugar que eles doaram, que eles esforçaram. Agora só manter. Tanto é importante para cada um de nós, também para a educação, de tentar fazer a iniciativa que o, cada criança faz uma coisa, que sente conectado. Se precisar fazer uma coisa para Shabbat, que prepara um bolo, faz uma coisa. Sem fazer, perdendo a identidade. Então, isso é duas explicações. Primeiro, Picodé é Mishkan era de coração. Diferença do Betamikdash. A, a essência é o coração. Segunda explicação, Picodé agora é o fato, o povo disse que fez. Vem, num passo que fala, presta atenção. Uma coisa é sua. Presta atenção para não destruir.